Coitado. Vem mais, vem mais, vem mais. Opa, vem mais, vem mais, vem mais, vem mais. Opa, vem mais, vem mais. Opa, que é isso, filhão? E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais gameplay comentado. E, mano, o vídeo de hoje é um videozinho bem simplesinho. Vou estar mostrando pra vocês umas camuflagens novas que eu fiz. Uns paint jobs, né, mas sendo mais preciso. E é basicamente isso aí, a gente vai jogar com três snipers diferentes, que eu fiz três paint jobs diferentes. E aí, se vocês quiserem que eu faça algum tutorial em algum dos paint jobs, vocês comentem aí pra mim. E se você vê alguém que já comentou o paint job que você quer, você vai lá e curte o comentário. Não precisa comentar 10 mil comentários do mesmo paint job. Então é isso aí, mano. Antes de começar, já se inscreve no canal se você não é inscrito. Deixa aquele like pra ajudar o vídeo e é nóis, mano. Vambora. Mano, a primeira camuflagem foi uma pra Hydra, que é essa aqui. Eu tentei aproveitar do fato dela ser azul, a variante, então eu fiz uma camuflagem azul, que é basicamente uns foguinhos, saca? Uns foguinhos assim, azul. Foguinho, tá vendo? E ela fica desse jeito aqui, ó. Aí, ó. Eu achei da hora pra caralho. Achei muito maneiro. Se vocês quiserem algum tutorial aí dessa bagaça, vocês me avisam. E vamos pra próxima. A próxima que eu fiz foi dessa aqui, Ave de Guerra 2. E eu queria uma coisa assim, meio roxa, meio Dark Matter, saca? Assim, óbvio que é bem mais bosta do que Dark Matter. Mas saiu assim, ó. Ficou mais rosa do que roxo, né? Mas é isso aí, que vale a intenção. Eu achei que ficou da hora pra caralho. Se vocês quiserem tutorial também, eu ensino a fazer. E na arma ficou assim, ó. Bonitona, hein? E a última, mano, foi uma pra essa Torpedo 2, que foi uma variante heróica que tava de graça aí esses tempos atrás. Eu queria fazer uma pra essa, tinha muito tempo já, mas eu nunca tinha as caras de fazer. E agora eu fiz. E ela é uma coisa assim meio psicodélica, mano, tá vendo? Uma parada assim meio colorida pra caralho. Eu usei quase que todos os layers do negócio pra fazer isso aqui. Mas eu achei da hora demais. E no jogo ela fica assim, ó. Muito da hora, muito da hora. Então sem enrolar, bora lá jogar umas partidas aqui. Vamos ver o que vai sair aí dessa bagaça. Às vezes a gente até pega alguns clips aí. Vamos ver como é que vai ser. Olha só. Já achamos uma salinha aí da hora aqui. Vamos ver se vai dar certo. Lembrando que as regras vão ser o seguinte: morreu, trocou de sniper. Então vai ser um troca-troca aqui e tal, pra ir mostrando todas as camuflagens mesmo. Opa! Nossa senhora! Nossa senhora! Aí eu errei bala mesmo. Não! Ó! Sniperzinha heróica, viado. Eu quero isso aqui, ó. Vem, safadão. Vem, safadão. Com essa sniper aqui eu manjo. Com essa sniper aqui eu sou bichão. Eu acho. Tem uns mil anos que eu não jogo de M19, né? Mas a gente tenta. Coitado. Vem mais, vem mais, vem mais. Opa, vem mais, vem mais, vem mais, vem mais. Opa, vem mais, vem mais. Opa, que é isso, filhão? Segura essa bala. Não. Ah, não. No, tomei um quickzão ainda. Vambora, fi, demonstrando habilidade aqui com todas as snipers. Ó, já vai ser um trouxa aqui. Você acha que eu não tô te vendo, né? Você acha que eu não tenho olhos, não, né? Opa. Fazendo cagada agora. Fazendo cagada. Opa. Aquele doble. Não, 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 não. Sai daqui. Não, não, não. Sai daqui. Você sai daqui. Puta merda, velho. Os caras... Os caras cara deram a volta pra me pegar. Meu Deus. Tô destruindo muito esses moleques, velho. Caralho. Eu não tô nem ligando pra streak, filho. Quero nem saber de streak. Quero matar mesmo, só matar mesmo. Ó. Já vi. Aqui não, viado. Tô sem assistência de mira ainda. Sem assistência, fi. Matando de pistola de jeito. Que tá... Que isso, cara? Que isso,
cara. Ó a galerona que vai vir aqui. Cadê? Vai vir, não? Não vem, né? Caralho, vamos dar um reload aqui. Preparar aqui pro... pro clipão que vai sair. Não, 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 não. Não, não, não. Corre, galera, corre. Vamos fugir. Ih, não deu tempo. Não deu tempo de fugir, não. Mas tá, tá da hora, tá da hora. Sua salinha tá boa. Ó, já vi que tem umas galeronas aqui. Vamos tacar a stun. Subir na escadinha. Up, leva um. No scopezão, não deu. Vem, viado. Tá achando que vai me dar a volta. Vem, vem, vem. Nossa, eu sou um merda, mano. Puta, eu sou muito merda, velho. Ó o clipzão que eu perdi agora. Ô, oh, bosta. Ô, oh, bosta. Não deu muito certo, não. Uai, tinha um cara aqui, cadê? Ih, deu a volta. Aqui não, né, irmão? Ó, o outro dando a volta ali também. Não, não, não. Vai, teammate, morre não, valeu. É nóis. Só vamos, só vamos. No rush do macaco louco aqui. Eu quero pegar pelo menos umas 40 kills aqui, velho. Pelo menos 40. Vamos ver se sai. Nossa, eu sou um merda, mano. Vem. Que não, né? Que não, né, viado? Que não, né? Ai, carai. Aí vai vir um trouxa aqui. Ixi, é dozeiro. Uhul! Valeu, teammate! Ai, foge do dozeiro. Caralho, eu tô com 10 kills sem morrer, velho. Agora que eu vi. Boas ideias. Vamos tentar manter o streak, então, pra ficar bonitão, né? Pra ficar um gameplays da horas. O que, que esse cara tá fazendo mesmo? Não entendi essa, não. Sai daí, sai daí. Nossa, só tô de cara. Nossa, só a galera. Tá com a C4, né? Não! Não! Faleci. Esqueci de trocar de arma. Não, 4 kills. Não, não vai dar 40. Pior que não vai dar 40 kills, infelizmente. Ah, que vacilo, cara. Ó, eu acho que vai sair um cara aqui, não vai não? Vai não, vai não. Ele saiu de lá, ó. Opa! É. Ah, agora sim, tô com outra arma. Vamos só finalizar essa partida aqui. 36/6. Foi daorinha, né? Foi daorinha. Vamos ver se na próxima sai 40 kills. Vai ser a meta. Se sair um mapinha melhor aqui, eu acho que rola. Ah, matei esse cara, nem sabia. Que da hora. Uhum. Bora, chavadão. Aquele Texas. Aquele Texas daorinha. Espero que já tenha um sniper aqui pra eu mandar uma balinha. Opa. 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 E aí, galera? Suavão? Vocês estão de boa? Ixi, ó. Ixi, ó. Já vai ter cara aqui em cima também. Não, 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 não. Cai não, cai não, cai não. Cai não. Aí, valeu. É nóis. Não, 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 não. Tô nem aí, fi. Quero kill. Só quero kill. Quero streak, não. Vou subir naquela janela ali e vou destruir os caras, velho. Só aguenta. Ai, ajuda nós, mate. Ajuda nós. Valeu, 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 valeu. É nóis. Não é possível. Não é possível. Ai, ai. Ai, ai. Tô de cara aqui, teammate. Você é doido? Caralho, vazei, velho. Tem uns 40 malucos ali. Vambora. Flanquear pela direita aqui, que aqui é da hora. Ixi. Ó, tem uns caras nervosos aqui, velho. Oh! Que mentira, mano. Ai, começou, né? Começou os caras que não saem do spawn. Vocês estão ligados como é que é, né?
O cara fica a partida inteira ali no spawn esperando você aparecer. Deixa ele. Nossa, que merdinha, mano. Merdinha. Caralho, comecei bem, velho. Agora eu tô apanhando pra esses trouxas. Mas também só tem camper, velho. Olha isso, os caras nem andam. Vou te matar de secundária. Vou te matar com a PPSH que eu peguei. Nada não, esquece. Ai, filho da puta, que raiva, mano. Nossa senhora, beleza, beleza, tá suave. Vai nessa. Vai achando que você vai ficar de boa aí. Vai achando que você vai ficar de boa. Mata o cara aí, teammate. Nossa senhora. Não. Ai! Cara, tem uma sniper secundária, velho. Ele pegou do chão, vagabundo, mano. Eu esqueci de trocar de arma de novo, cara. Tô dando rage aqui nessa partida. Puta merda, eu já joguei umas 5 partidas, velho. Só tinha camper, só tinha moleque escroto, só tinha moleque lixo, velho. Eu tive que mudar de sala, agora mudei de sala. Continua, os caras cagados. Puta merda, cadê as partidas boas? Nossa, é sério que eu errei esse cara? Não, não tô acreditando nisso. Tem um trouxa aqui embaixo, velho. Não, eu vou morrer, né? Porque eu sou um merda mesmo. Eu esqueço de trocar de sniper toda hora. Caralho, vai se fuder, velho. Nossa, na moral. Vamos embrasar aqui. Eu acho, né? Da hora, tá da hora. Nossa, realmente, o jogo está muito divertido. Ai, que legal, hein? Muitos players bons, outro time. Só os cara fera. Vou é ruxar no pau dessas fela da puta. Tem um monte de trouxa bem aqui, ó. Camperante. É, isso aí, teammate. Não mata mesmo, não. Fica observando o cara. Puta merda, velho. É, eu vou pegar o spawn de vocês agora que vocês vão nem ver o que aconteceu, seus merdinha. Pode vir, pode vir. Olha um lixoso camperando ali. É, não sai do spawn mesmo, não. Aham. Isso aí. Vem, vem, vem. Pode vir, pode vir. Pode vir que eu tô preparado. Cadê o cara que tava aqui? Nossa, o cara jogou mina, velho. O cara me jogou mina, velho. Meu Deus, mano. Meu Deus, mano. A que ponto chegamos, cara? Puta merda, essa aqui vai ser minha última partida, velho. Eu vou jogar isso aqui até o final. Não vou sair dessa porra também, não. Caguei, mano. Caguei, se tiver ruim. Tô passando é raiva aqui jogando esse jogo. Puta merda, é muito cara lixo, velho. É muito cara lixo. Tanto cara lixo que eu fiquei assustado com tanto cara lixo que tem aqui. Só redão agora. Só redão. É, você não fica esperto aí não, pra você ver. Boa, teammate, boa. Isso. Vamos virar o spawn agora. Terminar de levar esses merdinha. Ai, mina, velho. Os caras jogam o jogo, os caras jogam usando mina, velho. Puta que pariu. Puta que pariu, velho. Não tem condição, cara. Um lixoso passou ali. Tem um outro lixo camperando aqui. Só vamos, né? Ai, mano. Nossa, pra que que eu fui errar? Nossa, puta merda. Agora eu fiz cagada. Esse aqui foi ruim, velho. Eu quero pelo menos 30 kills, mano. Só que só, já tá no 70, então não vai dar. Não vai dar nem 30 aqui, cara. Mas considerando o tanto de partida merda que eu já joguei... Nossa senhora, eu joguei muita partida merda. Vocês não estão entendendo. Ou, só tem uns kid. Mas sabe aqueles kid, assim... Não sabe nem andar no mapa. Os caras ficam parados usando mina, velho. Aí tinha dozeiro. Nossa senhora, eu passei muita raiva, velho. Não, não tem lógica. Ainda perdi essa porra dessa partida... Vai ser isso aqui, essa é a camuflagem mesmo.
Caguei, mano. Partida de merda. É isso aí, valeu, falou e fui.